Falando em festas juninas, o último Arraiá da Correio tá chegando e Fabiano Guimarães promete animar a sua tarde com muito forró. Além disso, você confere as reportagens especiais de Bruno Sacaúa, o que rolou no Parque do Povo com o Fábio Dubu, flashes ao vivo direto da Vila Sítio São João e tudo isso você vai acompanhar amanhã a partir de 12h30 aqui na TV Correio. Correio de 2024, nós vamos receber uma estrela do forró de Campina Grande, Fabiano Guimarães, que promete animar o público. Além, é claro, das reportagens especiais de Bruno Sacaúi, flashes ao vivo da Vila Sítio São João e o que rolou no Parque do Povo com Fábio Dobu. Arraiá da Correio, a sua maior tradição.